prefeito, qual é a emoção que você sente agora de ser lançado candidato a prefeito de Pombal? É uma alegria, Pereira, poder continuar essa história. A pré-candidatura de Pedro não nasce nesse momento. Ela já vem de muito tempo atrás. É com muita alegria que eu digo a quem está aqui presente e ao povo de Pombal inteiro: a esperança vai voltar a ser presente nessa cidade. O povo vai voltar a sonhar. Com muita alegria eu afirmo e reafirmo: vamos juntos na Rota da Esperança. Um forte abraço. Muitos apoios de vários amigos aqui que representam aí o fortalecimento da sua pré-campanha. As pessoas estão reconhecendo, Pereira, que o lado certo é esse. Todo mundo gosta de fazer política do lado certo. O lado certo é esse. De uma política de construção, de diálogo. A gente se preocupa com o que as pessoas estão precisando. Quem está aqui hoje entende e quer resolver onde está doendo nas pessoas. Seu pai ainda não foi esquecido jamais dentro de uma história construída. É com muita alegria que eu posso continuar, resgatar as boas memórias que meu pai deixou nessa terra, as memórias que a minha mãe construiu aqui. É com muita alegria que hoje nós damos o pontapé inicial nessa jornada de esperança, de lembrança de bons tempos que Pombal viveu. Está na hora de Pombal voltar aos tempos de ouro, onde a gente conseguia UPA, SAMU, FCG. Pombal está precisando disso. Boas propostas e gente que quer fazer pelo povo.